There is another recorded prayer time in chapter 6. No capítulo 6 tem mais uma informação sobre o tempo de oração. So if we think again about what is happening as he enters this prayer time. Aqui também podemos ver o que vai acontecer nesse tempo de oração e depois desse tempo de oração. So chapter 6 verse 30 to 34. Marcos capítulo 6 versículo 30 até 48. Alguém pode ler Marcos 6, 30, 48. Sim. E os apóstolos ajudaram-se a Jesus e encontraram-lhe tudo tanto o que tinham feito como o que tinham ensinado. Ele disse-lhes: vinde-vos aqui à parte a um lugar deserto. Era possível um pouco o que havia muitos que iam e vinham e não tinham tempo para comer. Okay, so come with me to a quiet place and get some rest. Okay. What is life like for Jesus at this point? O que nós podemos aprender de Jesus até neste momento? Very busy. Estamos a ver aqui que Jesus está muito ocupado. So busy, they don't have time to eat. Ele estava muito ocupado e ele não tem tempo de ir comer. That's very busy. Isso ele significa que ele estava muito ocupado. And Jesus knows that they are very busy. E Jesus sabia que ele estava muito ocupado. And I think they are quite exhausted. Isso. Tired. What? Tired or exhausted. Okay. É isso, eles sentiam-se muito cansados. So Jesus says to them, come with me to a quiet place to get some rest. E Jesus pediu aos discípulos para ir com ele num sítio mais calmo para repousar. Jesus knows we need rest. Jesus, he knows we need rest. Aqui podemos também aprender que Jesus sabe que nós também precisamos de um repouso. Cada servo precisa no ministério dele de um tempo de repouso. But it's difficult to get rest when people are following you. Mas devemos saber que é difícil ter o repouso quando o povo está atrás de ti, quando o povo está te seguindo. Quando você tem crente, é difícil ter o repouso. This is what happens when they try and get some rest. Isso é o que acontece quando queremos ter um repouso. This is the Sea of Galilee. Isso é o Mar de Galileia. And they're heading off from here. Aqui nesse ponto aqui. And they want to go here. E ele quer sair daqui para aqui. So verse 32, they went by themselves in a boat to a solitary place. Versículo 32, eles foram num local mais calmo. So here's the boat. Subiram no barco, saíram daqui para chegar aqui. So they went on a holiday. Talvez isso era, eles foram de férias, numa pausa. But look what happens in verse 33. Mas o que vai acontecer no versículo 33? Many saw them leaving. Many? Many saw them leaving and recognized them and ran on foot from all the towns and got there ahead of them. Ok. Ele estava fugindo para ir se repousar. Mas o que aconteceu? O povo, quando deu conta, então, Jesus com os discípulos foram ao encontro dele, mais uma multidão. A pessoa que está saindo para ir repousar, mas foram mais muita gente para ir lá ter com eles. So there are thousands of people waiting for them where they were going to get their rest. Então, já havia lá muita gente à espera dele no local onde eles queriam ir repousar. If you were in that boat that day, se você estava nesse barco aquele dia, if I was in the boat that day, se eu estava nesse, I think I would take the boat over here. Eu penso que para mim a decisão era não de chegar aqui, mas de desviar para uma outra direção. We need a rest. Let's turn the boat around. Nós precisamos de repouso, então vamos fugir, vamos dar uma fugida. Let's see what Jesus does.
Vamos ver o que Jesus fez. Verse 34. No verso 34, alguém pode ler 34. E Jesus saindo, viu uma grande multidão e teve compaixão delas, porque eram ensinaram, aliás, como ovelhas que não tenham pastor. E começou a ensinar-lhes muitas coisas. Ok. So Jesus stops the boat here. Jesus mandou parar o barco aqui. He gets out. Ele saiu. And it says he has compassion on them. E a Bíblia diz que ele sentiu muita pena dessa multidão. That's a powerful word. Essa é uma palavra muito poderosa. It means being moved by God right down here. Isso tem que sair do coração. É só com o coração de Deus que essa compaixão pode sair. A deep compassion. Uma grande compaixão. Jesus meets their needs. Jesus viu a necessidade dele. But they haven't had their rest yet. Mas aí ele ainda não conseguia ainda repousar. Okay. The story here is now of the feeding of the 5,000 people. This is where it takes place. Aqui a história agora, depois de Jesus sentir pena dele, o problema agora como lhes dar de comer. So we're going to come back to that later, but I want to go to the end. They feed the 5,000 people, and then we'll, at the end, what happens at the end? Because they still haven't had a rest. Depois de dar de comer a essas pessoas, é só assim que mais tarde ele podia descansar. Okay. It tells us the number of men who had eaten was 5,000, and then there would be women and children, maybe 20,000. Aqui, a informação que nós temos é o número de homens, mas havia também mulheres e crianças. And they still haven't had a rest. Mas até aqui, ele ainda não conseguiu repousar. Verse 45 is very important. Versículo 45 é muito importante. Because we're talking about Jesus and prayer. Porque estamos aqui a falar de Jesus e a oração. There are some times when you have to make time for prayer. Na nossa vida, devemos aprender a arranjar tempo para oração, para orar. They were very busy, and so they wanted to have a rest. Haverá sempre ocupações, haverá sempre necessidade de descansar também. But there were thousands of people there when they tried to get the rest. Mas haverá sempre pessoas que vão impedir para você ter o repouso. Jesus met their needs. Jesus viu as necessidades deles. But he knows that he and the disciples still need a rest. Mas ele sabia que ele com os discípulos precisava do repouso. Verse 45 is very important. Versículo 45 é muito importante. Alguém pode ler? 45. Logo a seguir, compeliu Jesus os seus discípulos, embarcaram e passaram adiante para o outro lado, a Betsaida, enquanto ele despedia a multidão. Ok, that is very important. Isso é muito importante. What does Jesus do with the crowd? O que Jesus fez com a multidão? Vamos? He sends them away. Ele mandou a multidão ir embora. Sometimes you have to send the crowd away. Por favor, às vezes devemos mandar as pessoas ir embora. And what does he do with the disciples? O que ele fez com os discípulos? It says he forces them into the boat. It's a very strong word. Ele pediu aos discípulos para entrar no barco. Sometimes you have to get rid of the disciples. É isso. Muitas vezes você como líder deve ser duro com seus discípulos. In a busy life, prayer just won't happen. You have to make it happen. Numa vida onde temos tantas ocupações, não tem tempo de orar, você deve arranjar tempo de oração. There are often resistances to being able to have time to pray. Muitas pessoas
Geralmente se queixa, eu não tenho tempo de oração, de orar. And in verse 46, what happens next? No versículo 46, o que aconteceu? Podemos ler 46. E tendo-os despedido, subiu ao monte para orar. Okay. Jesus finds time alone. He's got rid of the disciples, he's got rid of the crowd. He goes up to the mountain to pray. Jesus sempre, em qualquer circunstância, nesse exemplo aqui, ele mandou ir embora a multidão, ele deixou também os discípulos, mas ele conseguia arranjar um tempo sozinho para ir fazer oração. But he had to make it happen. Mas é preciso sempre arranjar esse tempo. It wasn't easy to get that time alone. Não era fácil conseguir este tempo. Okay. Finding time with God is sometimes a struggle that you have to make happen. Ter tempo de diálogo com Deus, ter tempo de oração na vida de líder, de pastor, às vezes não é fácil, mas você deve sempre arranjar esse tempo, é muito importante. So, criando espaço, create space. Tem que criar um espaço de oração, criar um tempo de oração pessoal para a sua vida. Okay, so Jesus goes into this prayer time. He goes into time to get a rest. He's very busy. He tries to get a rest. Eventually, he has to get rid of the disciples and the crowd and find space with God. O exemplo de Jesus que estamos a aprender essa manhã é que ele abandonou os discípulos, abandonou a multidão, simplesmente para arranjar tempo de oração pessoal, de diálogo, de conversa com Deus. And what happens at the end of this prayer time? O que aconteceu agora no final deste tempo de oração? Verse 47. Versículo 47. Vamos ler. E sobrevindo à tarde, estava o barco no meio do mar, e ela sozinho em terra. Verso 48. Avança. E vindo você, fatigava a remar porque o vento lhes era contrário perto da quarta vigília da noite. Aproximou-se deles andando sobre o mar e queria passar-lhes adiante. Ok. So, in the beginning of the prayer time, Jesus and the disciples are exhausted. They need a rest. Antes, vamos voltar para um pouco atrás. Antes de começar o tempo de oração, Jesus e os discípulos sentiam a necessidade de repousar. They have to fight to get time alone. Eles deveriam lutar para conseguir o tempo e o lugar para repousar. And at the end of the prayer time, mas quando Jesus conseguiu o tempo de oração, no final da oração, Jesus is walking on water. Jesus começou a andar em cima das águas. Something has happened between him and God that has refreshed him. Algo aconteceu entre ele e o Pai que lhe meteu mais leve. As a church leader, do you find yourself in need of refreshment? Você também, como líder da igreja, deve precisar deste momento para ficar mais leve na sua vida. Prayer is a place we find refreshment from the Father. A oração é a única coisa que nos traz a leveza e o reforço dentro do nosso ministério. There is new strength in his life because of the prayer time. Virá sempre uma nova força, uma renovação de força através da sua oração. Depois de orar, sempre vamos ganhar mais força. That's the third interaction with the Father in Mark's Gospel. Essa é a primeira interação no Evangelho do Mar entre o Filho e o Pai. The fourth one happens in chapter 14. A segunda
apareceu no capítulo 14, 32-42. Capítulo 14, vamos ler versículo 32 até 30 até 42. Let's think about what's happening at the beginning of this prayer time, as he goes into the prayer time. Vamos nos recordar o que aconteceu no tempo de oração. Verse 33 to 34 tells us the condition of Jesus going into this prayer time. Versículo 32 e 33 vai nos dizer o que aconteceu quando ele foi na oração. Podemos ler 32 até 34. Então foram para lugar chamado Getsemane e Jesus disse aos seus discípulos: sente-se aqui enquanto vou orar. Levou consigo Pedro, Tiago e João e começou a ficar aflito e angustiado. E lhe disse: a minha alma está profundamente triste, numa tristeza mortal. Fique aqui e vigie. Palavra do Senhor. Okay. At the beginning of this prayer time, Jesus is sorrowful, distressed, and troubled, and overwhelmed. No início desse tempo de oração, Jesus sentiu uma grande tristeza, uma grande aflição e uma grande opressão sobre ele. He's facing a massive challenge. Ele está encontrando um grande desafio. He knows that the cross is coming. Ele sabe que a cruz vai vir. And it's not going to be easy. E isso não vai ser fácil. Even for him as the Son of God, it will take everything that he has to face this challenge. Mesmo ele como filho de Deus, não vai conseguir carnalmente levar este peso. Let's see how he prays. Vamos ver agora como é que ele orou. Verse 35. Versículo 35 e 36. Leitura 35, 36. Indo pouco mais adiante, prostou-se e orava para que, se possível, fosse afastada dele aquela hora. E dizia: Abba, Pai, tudo tem é possível. Afasta de mim este cálice, contudo não seja o que eu quero, mas sim o que tu queres. That's an incredible prayer. Essa é uma oração incrível. He falls on the ground. Ele caiu assim no chão, On the ground, and he's asking God, please, I don't want to do this. Ele assim no chão, estava pedindo ao Pai, por favor, eu não quero fazer isso. Do you see Jesus in this position? Você está vendo Jesus nessa posição? I don't want to do what God is calling me to do. Eu não quero fazer o que Deus está me pedindo de fazer. Because it is so difficult. Porque isso é muito difícil. And he's honest with God. E aqui Jesus é honesto com Deus. But he surrenders himself and says, not what I want, but what you want. Mas depois ele analisou, ele diz: Pai, não seja a minha vontade, mas a sua vontade. Sometimes I think as Christians and Christian leaders, we don't feel that we can tell God the truth. Muitas vezes nós como líderes, como cristãos, muitas vezes não falamos a verdade a Deus. We feel like we have to pretend we're okay. Nós queremos sempre dizer a Deus que tá, tudo está bom, vamos conseguir, vamos fazer. We say in Australia, get real. Em Austrália, nós costumamos a dizer que você é get real. Get real, tell the truth. Yeah, você tem que falar a verdade, tem que assumir as coisas. God is not looking for us to pretend we're okay, he's looking for the honest communication of the heart.
Deus não quer para nós sempre dizermos que está tudo bem, eu vou fazer, mas Deus quer uma comunicação honesta entre você e Ele. Se você vai conseguir, está tudo bem. Se não vai conseguir, fala como Jesus, Pai, isso aqui, eu não vou conseguir. So I think this is recorded for us in the gospel because both because we see what the difficulty of what Jesus must do, but also because it's a model for us to follow when we face difficulty. Okay, isso aqui deve ser também modelo para nós. Cada vez que vamos enfrentar as dificuldades, quando não conseguimos, devemos falar ao Pai que isso difícil para mim, eu não vou conseguir levar esse peso. Do you know it's okay to say to God, I don't want to do this? Você sabe que bom dizer a Deus, Pai, eu não quero fazer isso, não vou conseguir fazer isso. Bom dizer isso a Deus. To be honest about the struggle we have with the difficulties in ministry. Ser honesto com Deus através das dificuldades que nós estamos encontrando com o nosso ministério. But we want to also come to the place where we say, but not my will, but yours be done. Mas também é melhor chegar num ponto onde podemos dizer, Pai, que não seja a minha vontade, mas que a sua vontade seja feita. Psalm 62, verse 8. No Salmo 62, versículo 8. Pour out your hearts to God. Diz, abre o seu coração a Deus. The example of David in the Old Testament in the Psalms is as somebody who is honest with God in their prayer. O exemplo de David neste salmo é alguém que é honesto com Deus nas suas orações. There are 150 Psalms. Temos 150 salmos. How many of them do you think are psalms of lament and sorrow? Quantos deles são salmos de lamento e de choro? 54 out of 150 are psalms of telling God that my life is not working out at the moment. 54 salmos são salmos onde Davi está a dizer a Deus que a minha vida não está boa, a minha vida não está andando nada bem. The Psalms are very honest with God about the struggles and the problems that we have. Nesses salmos, ele é muito honesto com Deus através das lutas e dos problemas que nós temos na vida. And the Psalms have always been known as the prayer book of faith. E os salmos são todos honestos e são boas orações de fé. So it points us towards the idea that God wants to hear of our struggle and our difficulty. Isso nos ensina que Deus quer também ouvir das nossas lutas, das nossas dificuldades e dos nossos problemas. And we see it in the example of Jesus. E nós vemos isso aqui no exemplo de Jesus. Okay, so what? Meanwhile, what are the disciples doing? Mas agora, vamos ver o que os discípulos fizeram. Verse 37. Okay, vamos voltar no Marcos 14, versículo 47. Mark 14, verse 37. What's happening? Jesus is on the ground praying. What are the disciples doing? Okay, no versículo 37, a ideia é a seguinte. Vamos agora ver. 14, 37. Jesus está aí no chão, orando, chorando ao Pai, eu não vou conseguir. Agora vamos ver, na parte dos discípulos, o que eles faziam? Podemos ler o versículo 37? Depois voltando. Sim? Voltou depois para junto dos discípulos. Mas encontrou-os a dormir. Diz então a Pedro, Simão, então tu adormeces?
não conseguiste ficar acordando? Por mesmo uma hora. Pode avançar? Mantenha-se vigilante e ora, para não ser vencido nesta tentação. E o espírito quer, mas o corpo é fraco. Ok. Once again, Jesus is praying while others sleep. Mais uma vez, aqui notamos que naquele tempo da aflição, Jesus está orando e os discípulos estão a fazer o quê? And he says, watch and pray that you may not fall into temptation. Ele voltou e disse, você tem que fazer cuidado, tem que levar uma vida de oração para não cair na tentação. So what happens to Peter and the disciples? O que que aconteceu com Pedro e os discípulos? They fall into temptation. Eles caíram na tentação. What happens to Jesus? O que que aconteceu com Jesus? He doesn't fall into temptation. Ele não caiu na tentação. And I think part of this story is recorded for us to see those who pray don't fall into temptation and those who do fall into those who don't fall into temptation. Isso é para nós, como líderes das igrejas, como líderes, como cristãos, para saber que o líder, o cristão que ora, que tem uma vida de oração, não vai cair na tentação. Mas os que ficam sempre distraídos, adormindo, esses aqui sempre caem na tentação. So the spirit is willing, but the body is weak. Porque o espírito é forte, mas a nossa carne é fraca. Prayer helps us overcome the weakness of our body by strengthening our spirit. A oração nos ajuda a sair da fraqueza humana, da fraqueza da nossa carne, para termos uma força espiritual. Okay, and he went back and prayed again the same thing. E ele voltou mais a orar. And he comes back and the disciples are again asleep. E quando ele voltou mais de novo, os discípulos estavam sempre And it's like us, isn't it? Não é como nós, não é? Because their eyes were heavy. Porque às vezes os olhos ficam pesados e dormimos. They did not know what to say to him. They had no excuse. Então não tem desculpa para isso, não tem desculpa. And so the third time he returns. A terceira vez quando ele veio, voltou. And they're asleep again. Eles estavam sem, os discípulos sempre estavam mais a dormir. And Jesus says, enough, the hour has come. The Son of Man is betrayed into the hands of sinners. Ele disse, então, chegou o tempo onde o Filho do homem vai ser entregue na mão dos inimigos. So when Jesus went into this prayer time, remember how he was feeling. Quando Jesus foi nesse três tempo de oração, devemos nos recordar como é que ele estava se sentindo. So what did it say about how he was feeling? Como é que ele sentiu? What did it say? Was he happy? Ele estava contente? Não. No. Okay, what was he? Como é que ele estava? Triste. Sorrowful. Yes. Bow down. Look at the last thing in this prayer time. Vê a última coisa da oração dele. Verse 42. Versículo 42. Levantai-vos, vamos, este está perto do que me dai. Isn't that amazing? Isso é muito estranho. Rise, let us go. Here comes my betrayer. He's up to face the enemy, but at the start of the prayer time, he was bowed down with sorrow, he pours out his heart to God, and then he's ready to face the cross. No tempo da oração ele estava muito aflito, muito triste, mas depois de terminar a oração, os inimigos já estavam aí, ele disse, ok, vamos, o tempo já chegou, eu vou me entregar a eles. Something happened in that time of prayer. Significa algo aconteceu no tempo da sua oração.
God gave him strength and courage to face the cross. Deus lhe deu a força e a coragem de enfrentar a cruz. And so we have these four interactions in Mark's Gospel with the Father. E temos essas quatro interações no Marcos com o Pai. The first one was at the baptism. A primeira estava no batismo. Where the voice came from heaven. A voz vem do céu. You are my son whom I love, I am well pleased with you. Você é o meu filho bem amado, eu tenho prazer em ti. And that came before any good works happened. Isso veio antes de qualquer boa obra se fazer. The Father gave his affirmation to his son. O Pai deu já a sua, o seu credencial para o filho. We need an experience like that. Nós precisamos também desse tipo de experiência. And it comes to us through knowing what happened on the cross. E isso vai vir para nós sabermos o que vai acontecer na cruz. The affirmation of the Father, I have sent my son for you, that's how much I love you. A afirmação do Pai é para dizer, eu enviei o meu filho para vocês para mostrar que eu vos amo muito. And that changes who we are on the inside. Isso muda quem nós somos por dentro. I don't need approval from people because I have approval from God. Eu não preciso da aprovação das pessoas. Eu não preciso para a gente bater palma para mim. Mas o que eu preciso é a aprovação de Deus. Amém. It sets you free from having to have things. Se ter essa aprovação de Deus, isso vai te libertar em muita coisa. Vai te libertar em muita coisa. Because God is your security. Porque Deus é a sua segurança. And you know that you are accepted in heaven. E você sabe que eu tenho aceitação no céu. So whatever happens on earth is a very small thing. Tudo que pode acontecer na sua igreja, tudo que pode acontecer aqui na terra, são as coisas banais, são as coisas pequenas. That's the first interaction with the Father in Mark's Gospel. Essa é a primeira interação com o Pai no Evangelho de Marcos. The second interaction with the Father is after the successful night of ministry. A segunda interação é depois do ministério de sucesso. And everybody wants Jesus. They're all looking for him. E depois do ministério de sucesso, depois de curar, de fazer, todo mundo começa a procurar Jesus. But he has gone away in the morning early when it's dark to pray. Mas ele não foi onde procurar essas pessoas que estava lhe seguir. Ele fugiu longe para oração e buscar mais força. And Luke's gospel tells us he did that regularly. E o evangelho de Lucas nos ensina que Jesus fazia isso regularmente. And out of that prayer time comes the knowledge I must go to the other towns because that is why I've come. A new sense of direction. Depois de você fazer esse sucesso, no exemplo de Jesus, não para permanecer num só sítio, tem que ir numa outra direção. And that's the second interaction with the Father in Mark's Gospel. He has new direction. Essa é a segunda interação no Evangelho de Marcos. Ele apanhou uma outra direção. And the third interaction with the Father comes when they are exhausted, they're so busy they haven't had time to eat. Okay. A terceira interação com o Pai vem quando ele encontra uma multidão que tinha problema. And Jesus says, "Come, let's get some rest." Ele disse aos discípulos, "Vamos fugir, vamos procurar um sítio para descansar." But the people don't let them get the rest. Mas o povo não deixou eles repousar. O povo seguiu, foi esperar. Despite that, Jesus is filled with compassion and he meets their needs. E quando Jesus viu isso, ele sentiu muita pena, muita compaixão dele e ele devia fazer algo para eles. After this, he sends the crowd away and tells the disciples to go to the other side. Depois de fazer isso, ele mandou a multidão ia embora, ele pediu aos discípulos para apanhar uma outra direção para ir descansar. And again, he goes on the mountain by himself to pray. E onde eles foram, de novo, ele deixou eles e foi sozinho na montanha para orar. When he's finished this prayer time, quando terminou o tempo de oração,
Despite the fact that they needed rest and they were exhausted, embora o fato que ele precisava do repouso, he sees the disciples on the lake straining at the oars. Ele deixou os discípulos no de lado, and he walks out on the water. E ele andou sobre as águas, sobre o mar. So out of that prayer time has come a new sense of strength. Isso quer dizer que depois de cada tempo de oração temos uma força diferente. A new refreshment from God. Novo refrescamento que vem de Deus. And the last time with God in Mark's Gospel happens in chapter 14. É o último tempo esse que nós lemos no capítulo 14. Where Jesus is bowed down and discouraged, he's oppressed by the knowledge that the cross is coming. Onde Jesus está muito desmoralizado, triste, opressado, porque ele sabe que a cruz está vindo. So he falls on the ground. Ele caiu no chão. And asks God if possible that he would not have to go through this. Pedia ao Pai se for possível tirar este, lhe tirar dessa situação. He's honest with God. Ele é honesto com Deus. But mas he's willing to surrender. Mas ele vai superar isso. He goes back and he sees the disciples sleeping three times. Ele voltou e encontrou os discípulos a dormir três vezes. And tells them to watch and pray. Entendi? Tells them to watch and pray. E quando ele viu que ele está dormindo, ele recomenda aos discípulos, cuidado, você começa a vigiar e orando. Lest they fall into temptation. Para não cair na tentação. They sleep. Mas mesmo assim, eles continuavam a dormir. And they fall into temptation. Mas ele foi orar. Esse aqui que estava dormindo, caindo na tentação, ele não. But the enemies of Jesus come. Mas quando os inimigos chegaram, he says, "Rise, let us go. Here comes my betrayer." E ele agora apareceu perante os inimigos para enfrentar a situação. He has new courage to face what he has to face. Ele agora tem uma nova força, uma nova coragem de enfrentar esse desafio. So this box, box one, is all about Jesus spending time with the Father. Essa primeira caixa é a caixa que nos mostra Jesus passando tempo com o Pai. He receives identity. Ele recebeu a identidade. Direction. Direção. Refreshment. Refrescamento. And courage. E coragem. Do we need those things? Nós não precisamos dessas coisas? Precisamos. Then we too must spend time in box number one. E para nós conseguirmos isso, o segredo é que nós também devemos passar muito tempo na presença de Deus. Okay. Now we have these questions. I mean, people, we could say one question, it seems like one answer, but we might give up.